chapa. A chapa pro fogão, olha o que eu fiz. Fiz uma forminha de madeira, passei barro embaixo dela, tá vendo? Trincadinho, mas não tem problema. Já cortei os troncos da bananeira, esse com 15 centímetros, esse com 13 e este com 11. Que é o tamanho da chapa padrão do fogão paulista. Agora eu vou fazer uma massa de cimento forte e vou colocar aqui. Só misturar com areia. O outro que eu fiz não trincou, não rachou. Até porque esse barro que está aqui, por mais que seja pouco, depois que você tirar a forma e secar, aí você passa mais barro antes de acender o fogão. Certo? Precisa aprender, tá bom? Essa é a dica de Jova Santos, com bananeira, ó. Daqui a pouco eu vou mostrando passo a passo como é que vai ficar. Esse é um fogão de um tamanho padrão, a altura está 83 centímetros de altura. E tem essa aba do lado aqui, que é o lugar que você põe as panelas. Aqui embaixo fiz uma lajinha, um espaço grande que ainda vou trabalhar para fazer um lugar para colocar as lenhas, tá bom? O outro que nós fizemos aqui no meio do forno aqui, ó, colocamos uma chapa de aço aqui e embaixo colocamos um forno. Um forno bem selado, ele com a parte de baixo parece a parede de ferro que ficou ali. O forno aço é melhor do que o elétrico daquele outro que eles fazem, que a fumaça passa pelo lado que vai em cima. Mas nesse é mais simples isso aqui. Isso aqui só vamos fazer dessa forma só. Tá bom? Depois, se quiser, a gente vai azulejá-lo, né? Com azulejo discreto, porque um amigo meu fez um forno, um fogão a lenha, né? E ele colocou azulejo todo clarinho, azul clarinho, na chácara. Daí colocou um pano para cobrir todo o fogão. Daí foram as crianças começaram a fazer o sinal da cruz em frente ao fogão, acharam que era um túmulo. Então, se não colocar um azulejo tijolinho à vista, deixa rústico, só rebocado, passar vermelhão, desempenar, não coloque um azulejo de uma cor assim que fica muito feio, tá bom? Eu aconselho não colocar. Então deixa rústico, reboca, só que fica legal. Fica muito mais bonito. O pessoal quer enfeitar demais e acaba estragando. Depois eu vou mostrar aqui a bandeja pronta, um abraço aí. Areia grossa com cimento. Se você fizer bem forte, igual estou fazendo, tipo 3x1, 3 partes de areia, 1 de cimento, ele futuramente dá umas pequenas trincas, muito pequenininhas, mas não quebra. Agora se você fizer fraco e trincar, você perde serviço. Aí se der uma trinquinha, você vai barrear, vai passar barro daí, tá? O barro corrige, depois que ele aquecer o barro queima e não vai dar problema nenhum, vai ficar excelente. Mexer bastante a massa para dar uma liga boa no cimento. Areia com cimento por si só, ela já é um refratário bem forte, já areia. Aguenta altas temperaturas. Tanto que o vidro é feito de areia. Outra placa já tem 4 anos lá que o pessoal está usando o fogão. Outra chapa, assim nunca trincou. Nem coloca refratário em fogão, nunca trinca não. Se o pessoal que não faz pesquisa acha que vai trincar, não trinca nada. Aí a chapa do fogão praticamente pronta. O maior segredo não é só você fazer a chapa. O segredo é você pôr para secar isso na sombra. Se você colocar no sol, racha tudo. Tá bom? Ó, forminha do lado. Ó. Forminha do lado, ela tem mais ou menos de largura. Deixa eu ver aqui.
Aqui de massa aqui tem 3 centímetros de massa, de espessura de massa, né? Aí por dentro aqui ela tem 23, deixa eu ver. Tem por dentro 26 por dentro. De comprimento ela tem 68 de comprimento. Entendeu? Então tem 26 de largura por 68 de comprimento. Essa primeira bananeira aqui tem 11, que é para panela pequena. Essa aqui tem 13. Essa daqui tem 15 de diâmetro, tá bom? O fogão aqui ele tem parte da boca que tem 23 de largura, né? A parte do tijolo tem 52. O comprimento dele deu em torno de 75 e a altura 80 centímetros de altura, tá bom? A altura aqui dessa parte aqui, ó, essa parte aqui, ó, altura ficou com 27 centímetros. Deixei com 27. Tem gente que nessa altura ainda dava pra você botar o refratário, mas eu nunca coloquei, nunca trincou o cimento, nunca trincou nada, tá bom? Passei uma mão de barro bem fininha ali, com argila boa, com liga boa. Se você misturar argila com areia, ele fica mais resistente ainda do que ela pura. Ela pura, ela trinca muito. Quando você mistura com areia, ela bem, bem mexida, ela não trinca. Então fica aí. A dica aí do Jeová Santos. Que lindo. Olha as aves, que lindas. Tudo cantando aqui, ó, benção de Deus. Não for pedir muito aí, se vocês puderem, se inscreva aí no canal aí, tá? Ative o sininho, que sempre que a gente estiver fazendo alguma coisa, vocês vão estar recebendo notificação. E desculpe as falhas, os erros, mas a chapa do fogão eu te garanto, tá? A hora que ela estiver bem seca, eu vou mostrar ela funcionando com fogo, pra você ver que ficou chique mesmo, tá bem? Já fiz outras. Se você não puder comprar a chapa, você pode fazer. Então é mais gostoso você saber que você fez. Respeitando a chapa comprada, porque o melhor mesmo é a chapa que você compra de ferro, né? Mas o que a gente faz também é muito, muito legal você saber que você está fazendo uma comida usando um fogão, uma chapa, que você não fez, tudo artesanal. É muito legal. É isso aí. Deus abençoe a todos aí. Que tenha um dia muito abençoado e próspero. Em nome de Jesus. Praticamente seca a forminha, né? Agora vamos ter que tirar aqui os troncos das bananeiras. Aí tá saindo fácil. Olha lá. O barro ficou embaixo. Esse aqui. Aí, esse é o facinho. Olha que belezinha ficou. Ó. Tronco da bananeira da chapa do fogão. Opa! Esse é o facinho. Aí como é que ficou. Beleza, não? É isso. Agora eu vou tentar tirar ela da forma, vamos ver se não vai quebrar. Dá um preguinho só, está bem solto mesmo. Aqueles tronquinhos de bananeira, como eu falei que esse tinha 11, o de baixo tem 13 e esse de cima tem 15 de largura. Agora é a hora do vamos ver. Opa! Já balançou, hein? Que beleza que ficou a placa. Deixa eu firmar o celular aqui pra ver se consigo tirar, porque segurar com a mão, filmar é difícil. Por baixo tá feinho, né? Agora tem que virar ela e passar um barro por baixo pra queimar. Ai, ai.
vizinha. Aí, ó. Chapa do fogão. Agora tem que tirar a rebarba, lixar, né? Essa sobra aqui, ó. Ó, ó. Rebarba. Olha que belezinha. Que belezinha, chapa do fogão nosso, hein? Praticamente seca a forminha, né? Agora vamos ter que tirar aqui os troncos das bananeiras. Como ele... Aí, tá saindo fácil. Olha lá. O barro ficou embaixo. Esse aqui. Aí, esse é o facinho. Que belezinha ficou. Ó. Tronco da bananeira da chapa do fogão. Opa, saiu facinho. Aí como é que ficou. Que beleza, não? É isso. Agora eu vou tentar tirar ela da forma. Vamos ver se não vai quebrar. Dá um preguinho só, solto mesmo. Esses tronquinhos de bananeira, como eu falei que esse tinha 11, o de baixo tem 13 e esse de cima tem 15 de largura. Agora a hora do vamos ver. Opa! Já balançou, hein? Que beleza que ficou a placa. Deixa eu firmar o celular aqui, tem que ver se consigo tirar, porque segurar com a mão, filmar é difícil. Baixo tá feinho, né? Agora tem que virar ela e passar um barro por baixo para queimar. Ai, ai. Deixa eu arrumar aqui. Que belezinha. Aí, ó. Chapa do fogão. Agora tem que tirar a rebarba, lixar, né? Essa sobra aqui, ó. Ó, ó. Rebarba. Olha que belezinha. Que belezinha, chapa do fogão nosso, hein? Então depois que tiver pronta, daí você amassa o barro bem amassadinho. Daí você passa, vai passando nela. Tá vendo? Não é muito barro, é pouquinho. Até uma terra de boa liga, essas terras de saibro que faz tijolo. Se você amassar bem, ele dá uma boa liga. Depois você vai esquentar a chapa. Vai ficar boia, como é que tá ficando. Questão de paciência, tá? Ninguém é perfeito, a gente não é dono da verdade de nada, né? A gente, todo mundo é aprendiz, mas a gente é curioso e gosta de fazer as coisas. Já fiz uma outra sem colocar barro e não trincou até hoje. Na hora que ela tiver tudo pronto, eu vou acender o fogo para vocês verem. Deixei baurada assim de propósito a parte de baixo, ó. Esse é o segredo, ó. Pode ver que ela tá baurada para dentro, tá assim, ó. Porque essa parte aqui é onde vai o fogo. E ela estando assim, a fumaça, o fogo tende a subir. O fogo vai subir e vai entrar aqui, ó. Se ela tivesse ao contrário, aí o fogo não bateria aqui. Ele ia pro lado. Então como ele tá baurado para dentro aqui, aqui vou virar ela, o fogo vai aqui, então o fogo ele sobe, então ele vai pegar certinho aqui no meio desses canaletas, desses buracos aqui. Essa cordinha aqui, ó, essa aqui tá solta, ó, tá vendo aqui, ó? Como eu tô passando massa, só coloquei para não evitar de trincar só por causa da pressão, mas ela assim que secar essa, esse barro aqui, eu corto essas cordinhas fora aqui. E assim que eu colocar fogo nela, que eu for usar, eu já vou estar postando o vídeo para vocês verem. Um abraço a todos, que Deus os abençoe.